A gente vai pro Barro Preto. Vamos ver o Barro Preto, onde que nós fizemos aquele trabalho, né? Sim. Que tu teve aqui junto, e daí nós vamos lá, vamos mostrar, né, o que que é o Barro Preto. Isso. É o Barro Preto, né? Onde que ali é a sede daquelas famílias que moravam ali, né? E eles ocupavam desse barro. Olha que bonito. Que é o Guaraxi que diz, né? E o que que significa o Guaraxi? Por os caigangue, ele servia como artesanato. Dele que saía a panela. Então, de um pão, um velho, um pedido. Saía. Então, quanto é tom? Eles faziam o prato, faziam a bacia, né? Do Barro Preto. Que é esse aqui. Ele é aliguento. É bem, bem prática, assim, para as pessoas que querem fazer. Ele é bem fácil de trabalhar com ele. E por outro lado, ele é remédio. É remédio. Hey!